Olá, amigos! Bom dia, amigos do Bolão do Leão. Olha, o Bolão do Leão já é amanhã. Amanhã tem 16 mil reais de estimativa, show de prêmio, né? 16 mil reais no Bolão do Leão e amanhã começa na PTM. Para você que ainda não adquiriu a sua aposta, procure os nossos vendedores no PV o quanto antes. E garanta a sua participação. É Bolão do Leão, é show de prêmio. E a cartela custa apenas 10 reais. 10 reais a cartela do Bolão do Leão. Começa amanhã, estimativa 16 mil reais. Não deixe pra última hora, procure os nossos vendedores e garanta a sua participação. É Bolão do Leão, é show de prêmios.